Queridos amigos e amigas, web espectadores aqui com a ordem e o progresso, sim, do nosso país, da nossa pátria amada, da nossa terra linda. Agora é o seguinte, ó. Agora é a hora da cara lavada. As caras pintadas acabou. Eu não consigo entender. Olha, eu vou fazer uma crítica assim hoje aqui. Eu demorei muito para me manifestar, porque eu sempre admirei e nunca vou deixar de admirar um cidadão como o ex-presidente Lula, uma grande guerreira, uma grande mulher, como a presidenta Dilma Rousseff, Vossa Excelência. Agora, eu quero falar exatamente direto para vocês. Não entra na minha cabeça, na boa, como que 10 anos, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 anos. 10 anos e ninguém fez nenhuma campanha assim maciça de massa para e nenhum projeto assim extraordinário para a cultura desse país. Porque não dá para entender, não dá para entender, não consigo entender. Nós temos que colocar escolas para todos. Para todos, pegar o bando de analfabetos desse país e abrir escolas, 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 porque olha só, como é que você vai contratar uma pessoa que não sabe escrever, que não sabe ler? Não tem como, essa pessoa não arruma emprego em lugar nenhum, porque tem que saber atender um telefone, tem que saber escrever e tem que ter educação para falar com as pessoas. E o que que a gente está vivendo? A gente está vivendo essa falta de educação, é muito grande. Essa falta de educação não é só, como é que eu vou explicar para vocês? Não é só nas periferias. Nas periferias é um abismo total. Nas favelas, enfim. O que mais é chocante é que você vai nos shoppings, você vai nas repartições públicas e você vê as pessoas te atendendo com uma vontade, aquela falta de educação, falando errado, e é uma coisa assim, sabe, aquela falta de entusiasmo, exatamente isso. O que que está acontecendo? Esse povo não perdeu o entusiasmo? Porque, gente, eu fico pensando assim, olha, eu tenho uma experiência enorme com cultura, eu faço cultura a minha vida inteira, e eu sempre ganhei dinheiro com a cultura, sempre sobrevivi com a cultura de maneira muito digna e muito honesta. Agora, tem que trabalhar. É óbvio que tem que trabalhar, tem que ralar pra caramba. Agora, se o governo tivesse feito um pouquinho ali, um pouquinho ali, minado em todos esses 27 estados aqui dessa bandeira, meu Deus do céu, a gente tinha um pouco mais de educação, um pouco mais de cultura. Porque do jeito que tá, não dá mais. Não dá mais. E não entra na minha cabeça como pode 10 anos no poder e o PT não fez. Eu esperava isso do PT. Essa é a minha maior decepção com o PT. Exatamente isso. Eu sempre acreditei nesse partido. Agora, eu nunca pude imaginar que nós íamos ficar 10 anos, 10 anos, e não teve nenhuma estratégia firme, nenhuma estratégia direta, nenhum foco, nenhuma meta em relação à cultura e à educação. Não teve um projeto de grande eficiência, não teve um projeto de grande valentia, não teve um projeto abrangente, não teve um projeto que poderia ter feito a diferença, sim, e não fez, porque muita gente está indo embora desse país e não está voltando mais. Não entra na minha cabeça que 10 anos de governo, o governo não chamou um intelectual da Academia Brasileira de Letras, não chamou um intelectual, olha, vamos lá, vamos desenvolver um projeto aí, vamos fazer ações permanentes e profunda sobre a educação e a cultura do país, e não precisa de muito dinheiro, não, porque olha só, eu peguei um livro, eu escrevi 39 páginas, publiquei essas 39 páginas, e fui à luta, fui vender na rua e comprava 10 pães todos os dias, 5 eu levava para minha casa e 5 eu deixava na Igreja Nossa Senhora da Paz, para o Santo Antônio, enfim, e aí depois eu fui ver. Depois de um tempo eu fui ver, digo, peraí, eu quero ver para quem que eu estou beneficiando. Aí eu fui lá ver a lista, asilos, aquele pãozinho quentinho, asilo, creche, todo mundo recebendo pão. E como eu me senti importante. Eu me senti muito importante. Eu me senti muito especial, sabe? E é isso que a gente tem que fazer. Só que nós temos que fazer isso na cultura, gente, na educação. Então, a minha crítica em relação ao PT
É essa. Eu não vou dizer aqui que o governo PT não acertou. Acertou, sim. Deu continuidade a coisas que o grande, inteligentíssimo, cultíssimo Fernando Henrique fez. Isso a gente tem que admitir isso. Agora, ninguém ainda fez algo assim para revolucionar a educação nesse país. Ninguém, ninguém. Nenhum presidente desse país. Deus que eu me conheço por gente. Porque quando eu era criança, meu pai dizia: leia, estude, porque quando você chegar na minha idade, o Brasil vai estar muito grande. É a nível de cultura. E o que que aconteceu? Tá eu aqui, ó, eu virei uma intelectual, lalali, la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 l